Põe o beat gemezinho do cabelo azul turquesa. Eita, perdi o mirim. Ah, não. Ali. Levanta a mão geral, levanta a mão geral. Pega esse momento de dispor do GB que acaba rápido. Tudo no house. Tudo baseado. Então vamos ver se estão mais aqui. Batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Batalha dos estudantes é mais braba da cidade. Só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. Boa noite, família, satisfação. Yo. Do Oeste na voz, Chapanema, cê tá ligado? Eleição eu ganho esse título. Mas presta atenção que vocês dois contra mim vai precisar de bem mais currículo. Essa é a fita, meu parceiro, do Oeste Chapanema. Hoje tá tudo no meu nome, porque em cima do beat eu sou forte. The Silvert, sou o The Sylvester Stallone. Política é a batalha dos estudantes. Pega essa rima que eu vou mandar nessa sessão. Sinceramente, você não é o do Oeste, é o Gucci, porque vai tá fora dessa eleição. Cê tá tirando, meu parceiro, o bagulho é muito louco e agora vou te amassar, pode ir pá. Yeah. Eu sei que você é bolsominio, corre com o Gucci. Nós é maloqueiro e corre com o Eloy Pitá. Ei, é muito fácil. Aí, sem maldade, ei. Ei, é muito fácil você até falar. Sabe, né, mano, você pede súplica. Isso aqui é política mesmo. É questão de Guarulhos, é política pública. Porque eu vou fazendo em cada verso. Sabe, né, meu mano, isso é versatilidade. Com certeza, mano, já vou te matando. Em cada verso, mano, tô honrando a minha capacidade. É porque quando eu vejo você rimando, cê sabe que eu observo quanto você é um clone. Cê veio falar que você é Sylvester Stallone. Não é de corre, então de São Sylvester está longe. É desse jeito, já tá ligado? Por isso que hoje eu vou te apagar. Meu mano, você fica paralisado. Tá pegando dengue, a porra do seu free improvisado. Tá gaguejando, parceiro. Aqui não é Sylvester, ele está longe. Cê tá ligado que eu te mato tranquilinho. Meditation do Oeste está longe. E presta atenção. O rap é manifesto de protesto, sim. Cê tá ligado que nós aguenta a carga. E o Gucci pau no cu, ataca ele, você que entregou pra polícia GCM a Getúlio Vargas. Mano, curti você e todos desses caras aí que você citou na sessão. Você é monge, vou te deixar careca, porque você não é bom, você é o povo do Vitão. Ai, cê tá tirando, meu parceiro. O bagulho é muito louco, olha só que essa é a linha. Eu vou deixar ele careca, Corona RG6, MC de funk, funga carequinha. Ei, com certeza, mano, tá ligado, né, meu truta aqui, então tenha muita calma. Vai deixar nós careca, por isso que nós é monge pra te matar o terceiro minha alma. Mano, com certeza, né, meu truta, sabe que agora eu sigo aqui na pista. Terceiro minha alma, vocês vai pro karma, porque a gente te mata é questão de pista. Rap é forma de protesto, só que cê tem que entender a visão do favelado. Que não tem como você tomar partidário quando tem pilantra dos dois lados. É desse jeito chegado, cê tem que entender como pra onde que eu vou correr. É uma bifurcação, não tem como cê escolher. Mas cê ainda é menino, vai crescer pra aprender. Muito barulho nessa batalha, família! Aê, família! Por ordem de rima, volta com vontade pra um só. Quem gostou das rimas do DG e do Oeste faz muito barulho. Uou! Diferentemente, barulhos pro Caixa Baixa e pro Guinho. Uou! Isso, mas eram os menor, vocês... Eles terminaram. Eles começam de... Caixa Baixa e Guinho terminou, Caixa Baixa e Guinho começa. Só junto um pouquinho mais aqui. E aí, nego, tá desbloqueado aí? Ó, oh, que gel de graça tem gesso na testa. Só pra não ficar. Aê, levanta a mão geral, levanta a mão. Uou! Ei! Minha avó é confeiteira, fez brigadeiro com skunk. O que vocês querem ver? O que vocês querem ver? Cê
tá ligado? Tu tá fazendo um bagulho é louco, sinceramente não sabe pra república. Nas antigas você, eu lembro que você falou que a política é pública. Só que nessa daí você moscou, sinceramente o bagulho é louco, é tipo administração. Como é um país democrático, se é política, como você paga 4,70 no busão? Ei, com certeza, mano, tá ligado, né, meu? Tu tá aqui o segundo verso que é intuitivo. A gente vai executar vocês, com certeza, né, meu mano? Isso é poder executivo. Mano, vou fazendo agora, em cada rima, tá ligado, mano, que agora é precário. Com certeza, tu tá, eu te mato. Isso é questão de judiciário. É poder executivo, aqui eu cativo, camarada, porque você só pensa em dinheiro. Só que na minha vida, no intuitivo, eu conheci um cara tão pobre que só tinha financeiro. E ele me lembrava muito sua pessoa, muito sua feição de playboy safado que olha com essa sua cara de sonso, mas é lobo em cor de cordeiro. Vai tomar, né? Yo, yo, essa é a ascensão. Tenho muito pra aprender na improvisação. Mas tipo de cara igual você que vota nulo e dá vantagem pra quem tá na corrupção. Presta atenção, essa é a fita, meu parceiro. Vou fazendo meio improvisado. Até porque espaço universado não é espaço pra dar voz pra político safado. Você falando de político, sinceramente, rap aqui, eu sei que você não sente na pele. Bagulho é louco, você votou no Gucci. Se for questão de fã-clube, você é Gutierre. Você tá tirando, meu parceiro. Sinceramente, o bagulho é louco. Olha só essa sessão. Você é Bolsonaro e botou 17. 17 é só baile com o copão e back na mão. Ei, ei. Ei, o otário só fala de Gucci e Bolsonaro. Sabe, né, meu mano, que eu sigo aqui no atrito. Que merda é essa, mano? Discurso demagogista. Só fala desses caras, só pra puxar grito. Aê, mano, aí fica difícil. Sabe, né, meu truta, mano, vamos ser criativo. Com certeza, mano, na batalha. Te matando, mano, com meu verso que é sempre intuitivo. Não vem falar de Gucci, somente Fuce. Deu pra ver na sua cara que cê é face. Quer falar de Gucci? Só que eu sou Black Panthers, contra White Pampers, Blackface. Aê, você não vai arrumar nada. Tá ligado, mano, que eu sigo aqui na pista. Foda-se o valor da sua camisa da Gucci. Eu sou 50 Cent queimando a sua marca racista. Yo. Pode parar, meu parceiro Guinho, que aqui na minha rima, hoje na sua frente eu destravo. Você não é 50 Cent não, fraquinho, não segura a bala nem com 25 centavos. Pega a visão, não é racista não. Cê tá ligado que na rima que nós é astuto. Cê tá ligado, seu rap tá em cima do muro. Eu te mato e acabo com seu futuro. Caralho, acho que foi uma meia dúzia só, hein? É zoeira, vamos pedir só pra confirmar, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Guinho e do Caixa Baixa! Uou! Muito barulho quem gostou das rimas do Doeste e do DG! Uou! Barulhos e mão pro alto, pro Guinho e pro Caixa Baixa, família! Uou! Muito barulho quem gostou das rimas do Doeste e do DG! Uou! Sim mesmo. Quem ganhou o primeiro? Eles? Sim. No final é o terceiro, isso, certo? Isso mesmo, vai, isso mesmo, terceiro. Quem escolhe um, só vai um, só. Ou é... Só vai um? Não, um só, cachorro. Senão nós só vai embora. Ah, aí, tá feio, rapaziada. Vai lá, já. Guinho do Oeste. Guinho do Dodô. Quem quer terceiro round? Muito louco, grito o quê? Isso mesmo. Aê, ó, vem, se tu ama essa cultura de improvisação, Guarulhos é o caldeirão. Guarulhos é o caldeirão. Se tu ama essa cultura de improvisação, Guarulhos é o caldeirão. Guarulhos é o caldeirão. Eu queria novamente esse confronto na improvisada. Mas presta atenção que hoje nessa revanche você não vai arrumar nada. Quer ter poder aquisitivo, parceiro, hoje tá tudo no meu nome. Quando a última árvore for derrubada, o último peixe pescado, você vai ver que dinheiro não se come. Derrota sinalize, revanche é quando você tem chance. Já perdeu 3 vezes, essa porra é reprise.
Tá ligado, velho, esse console, tipo no bomba pet é 3 vezes. Se for 4, já passa o controle. Aí, parceiro, pode falar que isso não é reprise. Te mato aqui, ó, até no Lenise. Deixo no vídeo e faço um release. Presta atenção, parceiro, que aqui o do Oeste é meditation. Cê quer ser poliglota em inglês, cê vai entender porque eu sou do extentation. É poliglota, respeito menor do Puma diz que eu tô pouco me fodendo pro seu linguagem afavelado. Não faz curso da FISC, fica quieto, tá ligado? Rima nada, fica calado. Você não consegue fazer verso improvisado e vem com essa rima forçada. Forçada não, parceiro, aqui a minha rima vem à tona. Cê tá ligado, quem não é de favela não pode aprender outro idioma? E presta atenção, meu parceiro, que aqui esse é o enredo. Nós pode ter a mentalidade avançada. Se você aponta o dedo, volta outros 5 pra você. Eu aprendi esse idioma, tá ligado, meu mano? Agora se arruma nada, seu marica, fica quieto, truta. Eu vou te ganho lá com o caratia desse jeitão, tá ligado? Faveladão, no passinho do magrão. Sem maldade, cê é duro, tipo um poste com um copão na mão. Família, terceiro round, vota com vontade pra quem você acha que ganhou, certo? Por ordem de rima, quem gostou das rimas do Oeste faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pro Guinho! Tá, vai, mão. Pede mão mesmo. Levanta uma mão e segura pro Oeste, certo? Só uma mão e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 51 mãos pro Doeste! Tá suave. Aê, família! Levanta uma mão que gostou das rimas do Guinho. Só uma mão, família. Segura. Vai contar, Jota? Deus é bom, o diabo não pode. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Levanta bem altão. Certo. 24. Calma, nego. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 45, 46, 47, 48. É isso mesmo. E aí, quanto que deu pro Doeste? Já não sei. 51, 48. Doeste, próxima fase. Parabéns.